som do povo não é imaginação, é realidade. O bonde continua. As tempestades da vida só sobrevivem os fortes. Não é imaginação, é realidade. Já virou passado, fizeram a necessidade. Não traz a alegria, mas afasta a tristeza. Talvez minha humildade seja minha maior riqueza. É realidade, é realidade, é realidade. AcervoNews.net. Não é imaginação, é realidade. Já virou passado, miséria, a necessidade. Não traz alegria, mas afasta a tristeza. Talvez minha humildade seja minha maior riqueza. E pica-pica, mini dupla, jet na carroceria. Nós investe no trabalho e eu sofro da putaria. Pica-pica, mini dupla, jet na carroceria. Nós investe no trabalho e eu sofro da putaria. Não é imaginação, é realidade. Já virou passado, miséria, necessidade. Não traz alegria, mas afasta a tristeza. Talvez minha humildade seja minha maior riqueza. É realidade. Para você que busca uma igreja que pensa como você. É realidade. Aqui é tudo brother. Aí, ouvi dizer que ele é filho do Todo-Poderoso. E desde quando o Kelly Slater tem filho? Esse é o som do povo, o bonde da baixaria. Correria traz fartura e fartura traz alegria. Esse é o som do povo, o bonde da baixaria. Correria traz fartura e fartura traz Não alegria. é imaginação, é realidade. Já virou passado, miséria, necessidade. Não traz alegria, mas afasta a tristeza. Talvez minha humildade seja minha maior riqueza. Imaginação, não é imaginação. Yeah. Tudo com tempo tem tempo, e o tempo só é ruim para aqueles que não sabem esperar. Um homem inteligente é um homem paciente. Viva Deus, glória a Deus. Nas tempestades da vida, muitos são os que se perdem no mar das ilusões. Seremos tripulantes do barco da vitória, guiados por um só Deus e a luz do seu farol, Jesus. É realidade, é realidade. E não é imaginação, é realidade. Já virou passado, miséria, necessidade. Não traz alegria, mas afasta a tristeza. Talvez minha humildade seja minha maior riqueza. Não é imaginação, é imaginação. Esse é o som do povo conscientizando e passando a mensagem.